Veja a legenda. Eu não sei se eu vou conseguir completar esse desafio. Eu só falei a primeira palavra. Primeira sílaba, desculpa, né, galera? Não posso falar nenhuma das palavras que tá aqui embaixo. Aqui no título. Eu acho que é um pouquinho mais pra baixo, sabe? Aqui, mais ou menos. Quase. Ah, não. Quase que eu falei a palavra, uma das duas palavras proibidas. Poxa, cara. Ah, não, mano. Ainda bem que eu não finalizei, eu só falei, mano.